acredito que venceu, dar confiança para toda a equipe. Os caras estão me deixando nervoso aqui do lado. Tô bem, viu? Dentro do campo eu tava perguntando sobre o Guilherme. Tava querendo saber a notícia, mas graças a Deus ele tá bem. Foi só um susto. Tá com a língua enrolada, mas tá bem. Cariocas, meus cariocas aqui. Segurou um parceiro Sérgio Zizzi, feliz por ele. Sentimento de gratidão, né? Primeiramente ao esporte, que abriu as portas pra mim. E logo o torcedor, né? Que gritou meu nome. Mas é uma motivação a mais pra mim, que eu seguir trabalhando juntamente com meus companheiros. Acho que foi importante a gente vencer do jeito que venceu, dar confiança pra toda a equipe. Queria agradecer a torcida aí pelo apoio. O Tower Stars me fizeram muita força, então isso foi importante. Graças a Deus fizemos um bom placar, um bom resultado, e agora é dar continuidade na central. Além de ter feito o gol ou o sacramentado, a goleada, acho que foi importante a vitória aí pro grupo. E queria falar aqui também, Brocador, tava na hora, né, de te dar assistência pra mim, não aguentava. Boa! Faltava duas assistências, né? Mas uma assistência, o jantar dele tá pago. Nunca deixei de tentar, perseverei bastante, e graças a Deus as coisas tá acontecendo em 2019. Eu acho que para terminar o primeiro semestre bem, com o título, vai coroar o meu início de temporada. Estou muito feliz com esse começo. Tenho certeza que durante a competição eu vou crescer mais ainda, vai ter mais oportunidade para mim dar essa alegria para essa torcida que compareceu. Então, de parabéns aí, que empurrou a gente.